Amém? Queremos agradecer essa oportunidade. Isso não é novidade na Igreja do Senhor. Está aqui a nossa irmã Gisele, que representou a pessoa que começa com o Senhor, se desvia. E Satanás, ele não pensa você se desviar. Por um dia Satanás vai te destruir. São pequenas porções, de forma que você não percebe. E ele vai colocando até que ele consegue colocar a pessoa no último segundo ali de vida. Só que nesse último segundo ainda, se ela reconhecer, dobrar o seu joelho, pedir a misericórdia do Senhor, ele vem ao nosso encontro. A palavra diz que ele vem saltando sobre os montes ao nosso encontro. Ele nos levanta, ele nos restaura e nos coloca de novo, aleluia, em lugar de honra, porque ele é Deus. Isso que nós fizemos hoje, boa parte sobre a vida da nossa irmã Gisele foi parecida. E Deus fez uma obra tremenda na vida dela, na minha vida, na vida de muitos aqui. E que o Senhor seja exaltado, que você venha ficar firme, e que nada lá do mundo venha te chamar a atenção. Porque Satanás é assim, ele mostra, Jesus mostra um pão, ele mostra um bolo de chocolate. Você vai olhar e você vai se interessar por aquele bolo de chocolate. Só que você não sabe que Satanás coloca capas de vidro dentro daquele bolo. Então Satanás ele maqueia uma situação para mostrar que é bonito lá fora. Só que quando você vai, você encontra, aleluia, o pecado, e o pecado nos separa de Deus. E quando você se dá por conta que passa o pecado, você já se encontra bem destruído. Então que as coisas que te chamam a atenção lá fora, que você venha colocar por terra. O caminho é estreito sim dentro da casa do Senhor, mas é esse caminho estreito que nos leva ao céu. Amém? O Senhor vai ser Aleluia.